Olá pessoal, estamos aqui na Avenida Presidente Dutra, em frente à Quatá, antiga Parmalat, no grande feirão de estofados da loja Móveis Pacheco de Itaperuna. Isso aí, primeiro grande feirão de estofados da loja Móveis Pacheco de Itaperuna. Hoje, sábado, funcionando até às 5 da tarde. E agora uma notícia especial. Amanhã, domingo, neste domingo, dia 1º de outubro, a loja Móveis Pacheco de Itaperuna vai funcionar até ao meio-dia, das 8 da manhã até ao meio-dia, para você aproveitar. Devido ao grande sucesso deste sábado, a loja Móveis Pacheco de Itaperuna vai funcionar neste domingo, dia 1º de outubro, até ao meio-dia. Você que não teve tempo de vir ainda neste sábado, a Móveis Pacheco, não se preocupe, pode agendar com a sua família, pode programar com a sua família um passeio amanhã aqui em Móveis Pacheco de Itaperuna, para você aproveitar neste domingo, 1º de outubro, devido ao grande sucesso do sabadão. O grande feirão de estofados de Móveis Pacheco vai continuar com a loja funcionando neste domingo, das 8 da manhã até ao meio-dia. Pode trazer a família toda para todo mundo ajudar a escolher. São sofás de todos os tipos, estofados de todos os modelos, todos os estilos, e é aquele precinho de feirão. É desconto de 30%, é desconto de 40%, não dá para perder. E neste domingo, 1º de outubro, devido ao grande sucesso do sabadão, Móveis Pacheco estará aberta das 8 da manhã até ao meio-dia. Aproveite! É o feirão de estofados de Móveis Pacheco aqui em Itaperuna, na Avenida Presidente Dutra, aí ó, em frente à Quatá. Não tem como errar, é correr e aproveitar. Não se esqueça, neste domingo, Móveis Pacheco aberta das 8 da manhã até o meio-dia, com um grande feirão de estofados.